E aí rapaziada, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo um mais um vídeo pro canal. E bom galera, nesse vídeo eu vim trazer pra vocês um addon muito legal para o nosso MCPE. E galera, nesse addon vai ser adicionado aqui várias armas muito legais no nosso mine aí, tá? E cara, vai ter muita arma legal. E também tem aqui granada, tá? Tem aqui, por exemplo, binóculos e por aí vai, tá? Tá bem top esse addon. Então eu vou deixar pra vocês aí o download na descrição. Então você baixa aí se você curtir. E cara, tem muita coisa legal. É, você pode recarregar carregar e as armas uh, tem até cara é roupinha aqui também né Por exemplo aqui é uma roupinha aqui de Exército tá aí você pode colocar aqui por exemplo o capacete tem aqui também é, no caso ali a calça, o peitoral e também que a bota que eu acho que vai ser. Deixa eu ver, deve ser esse aqui. Olha isso, mano, que legal. Aí deixa eu estar tá pegando aqui, toma então, arma, ó, para combinar aqui. E tem muita arma aqui conhecida, né, cara? Olha isso, mano, é muito legal. Ficou bem top aqui a roupinha. O barulho também é muito legal, tá das armas. Ó, é bem realista aí. E tem até, por exemplo, aqui, cara, uma arma que eu curto muito, que é a kata, ó. Vai ter que também AK, tem MP40 aqui também, que ela dá muito tiro, mano, olha isso ah, Então eu vou estar tá colocando aqui, então, na primeira pessoa é, Pelo que eu tô vendo aqui, ó, o Adam deu uma bugada aqui, cara, olha isso, mano Isso aqui eu acho que é do Adam, tá? Mas dá para colocar aqui, ó, em vídeo, ah, dá para mexer ali, tá? Porém deu uma bugada ali, tá? Não sei se é por causa da versão ah, Mas ok, então, tem aqui, ó, MP40, né? Tem aqui, por exemplo, a Cata, ó Ele mexendo aqui na arma é muito legal Tem Sniper aí também, tá? Eu não vou matar aqui a tartaruga, tadinha dela uh, Mas ok, tem acho que um zumbi aqui, ó Beleza, não, é outra tartaruga Ah, ele tá ali, rapaziada, olha isso eu Posso mirar aqui então nele, ó Nossa, tive que dar dois tiros aqui pra matar ele Então não é tão forte Mas ok, uh, deixa eu tirar aqui então Tem pistolinha também, tá? Deixa eu tá pegando aqui então a pistolinha, uh, tem essa aqui né, e pelo que eu tô vendo aqui mano, tem muita pistolinha, tem até faquinha aqui também ó, as faquinhas aqui né Essa arma aqui também cara, é muito legal ó, ela faz um barulho bem esquisito, uh, tem essa outra sniper, que ela é bem top aí também tá ó, a snipezinha. E tem aqui as pistolinha, que é muito bacana, uh, quando você corre aqui ó, ele levanta aqui a arma pra cima tá, isso aqui é muito bacana ó é uma animaçãozinha muito legal. Tem animação ali também nos braços dele, ó. Fica ali mexendo, tá? Isso aí vai ser em todas as armas, tá? ó, Ele levanta ali então e fica ali correndo, tá? Ah, mas ok. Deixa eu estar tá pegando aqui então mais armas. É muita coisa. Tem aqui a faquinha também, ó. Que eu falei para vocês. A faquinha também tem animação quando você utiliza aqui, então. Tá, ó. Bem top, né? Tem uma outra pistolinha aqui também, que é a que é o mais curto. E eu não peguei aqui, cara. Que eu acho que é essa aqui, ó. Essa aqui então. É a pistolinha que eu mais acho legal, tá? E para você recarregar, rapaziada, eu já vou até ensinar para vocês aqui. É bem fácil é só você, por exemplo, pegar aqui uma arma né, que você queira. Eu vou estar tá pegando aqui essa BNL, tá? Aí você vai precisar aqui então da bala da sua arma. Por exemplo, a BNL vai ser essa aqui, tá? No caso, no Criativo aí é infinito. Então eu vou ter que colocar aqui então é no Survival para acabar aqui então a bala, tá? Ó. Aí pronto, acabou aqui então a bala, tá? Ó. Não consigo mais utilizar. Aí eu venho aqui, coloco ali na segunda mão, e ele vai recarregar aqui, ó, automático, beleza, ó, Muito top, né? E pronto, já recarregou aqui, tá? É muito bacaninha o jeito dele recarregar, é bem interessante, mano. Olha o filhotinho aqui de tartaruga, eu acho muito bonitinho. Imagina eu dar um tiro de 12 nela, velho, eu vou estourar ela, mas eu não vou fazer isso não. Ó, vai ter uns peixe aqui, ó. Vamos dar tiro aqui em torno no peixe, ó. Matei aqui que o peixe mesmo dentro da água. Será que tem como dar tiro dentro da água, cara? Debaixo da água tem como? Olha isso, mano. Caraca, faz um barulho muito legal. Será que mata aqui o, o zumbi? Ó, ele tá vindo aqui pra cima de mim. Beleza. É, tem como dar tiro. olha, ele tá recarregando. E pronto, ó. Matei aqui então o zumbi. Então funciona debaixo d'água. Eu nunca fiz esse teste, né, cara, com esse addon aqui. Ah, dá tiro debaixo d'água. Achei muito legal o barulho aí. E nessa atualização, a gente vai ter aqui então binóculos. Tem outros itens aqui também. Tem até isso aqui, ó. Que é um óculos de night vision, cara. Olha que top, mano. Ah, ele coloca aqui, então, no personagem e então, tal. Bem bacana, bem interessante aqui. Ah, tem o óculos aqui também, ah, normal, para você tá enxergando aí de longe, que é esse aqui. E também tem muito tipo de granada. Tem até de cor, que vai mudar aí também, né? Vai ter umas coresinhas muito legais. Ah, tem essa madeira aqui também. Que, Nossa, cara, olha que legal isso aqui. Vou tá tirando esse óculos aqui, porque eu não tô enxergando nada. Deixa eu tirar aqui, então. E, mano, isso aqui é muito legal, ó. Essa. Eu esqueci até o nome disso aqui, mas ok. Uh, fica ali também a animaçãozinha do personagem. Uh, tem isso aqui também. Que eu não tenho a menor ideia do que, que é isso aqui, ó. Esse. Ah, eu acho que é para você colocar vida em você, cara. Isso aqui é muito legal, ó. Esse negocinho aqui. Uh, então você vai estar tá colocando vida aí em você, tá? É tipo uma morfina aí, né? Uh, tem aqui também esse binóculos, que é o mais legal aí para mim, tá, ó. Então você apertando no shift, você utiliza aqui então É para ver de perto, mas não fica tão perto assim, né? Olha isso, eu achei que ia ficar um pouquinho mais perto, mas ok uh, E tem aqui também as granadas Tem essa aqui, ó, que vai tá estourando tudo aí, tá, ó Então você espera aqui um pouquinho e vai tá aí explodindo, tá? Tem essa outra aqui também, que eu acho que ela é mais letal, parece, ó Tá escrito ali, né? Então, acho que ela vai ser maior aqui o dano. Deixa eu ver. Ah, é, no caso, ela não quebra bloco. Isso aí é bom. E aí vai ter de cores, né? Que vai ser aqui, por exemplo, a azul, né? Tem essa aqui que eu acho que é a rosa e parece. Tem a vermelha aqui também. Isso aqui eu acho que não tinha, cara. Bem top, né? Olha isso. Muito legal, cara. Isso aqui. Mano, esse lado aqui, pra mim, é o melhor addon de armas que tem aí para o MCPS, sem dúvida. Tem as outras armaduras aqui também, né? Olha isso. Tem três aqui. Ah, tem outra faquinha. Tem esse medikit para você utilizar aí também, tá, ó. Magic Kitzinho, é, tem aqui Knife, né, cara? Que é essa faquinha aqui, muito legal. E as várias armas que vai ter aqui, então. Nesse addon aqui, tá? Bastante arma famosa aí que você pode estar tá utilizando. Inclusive tem aqui, ó, Bazuca, mano. Olha isso. A bala, nossa, a arma até some aqui da minha mão. Porque já acabou que a bala. Acho que é só uma bala que tem. Mas ok, então, mano, é muita arma legal aí. Que vai ter, tá? Quando você for instalar esse addon Você ativa aqui as opções experimentos para funcionar em 100% É importante Eu vou deixar um vídeo aí na descrição Ensinando a tá baixando E também é como tá instalando para quem não sabe aí, tá? Então é só você acessar esse vídeo Se você não sabe aí Tá baixando ou tá instalando Mas se você ainda tiver alguma dúvida É só você comentar aí embaixo Ou então pedir ajuda lá no meu Instagram Que eu ajudo vocês a tá baixando aí É isso então, né? Valeu falou e Fui Looking ugly inside, and I, know I don't think that I will find my love. I don't think that I will find my home. Devil says that I should sell my soul.